moto de vagabundo. Eu vou voltar para acabar com vocês todos mais tarde. Pronto. Até que enfim. Saquei. Fica parado, caralho! Eu fico com isso. Aposto que pensaram que eu tinha esquecido de vocês, né? Né? Gente vindo! Derruba ele! Fica correndo! Abrir fogo!
Você não precisa mais disso. Eu vi alguma coisa. Não tô vendo nada. Ele estava bem aqui. Saquei. Ah, olha só pra isso! Esse foi o último. Jesus, Cope. Quanta gente você deixou puta? Beleza. Esse aqui deve...